o que me consta é que a candidata Marina Corina ela está indefesa, em defesa corre perigo físico E isso não tem cabimento de ficarmos observando aqui como cúmplices de tal vulnerabilidade perante um sistema político completamente opressor, dominante de todas as forças de opressão e ela tem zero de proteção física e é contra isso também que nós precisamos nos posicionar. O deputado Luiz Felipe apresentou o requerimento, mas eu estou vendo que, na verdade, o que ele queria fazer era disputa política, porque ele não sabe nem o nome da pessoa, porque falou o nome errado, não é Marina Corina, é Maria Corina. Segundo lugar, é engraçado ouvir isso vindo de alguém que defende a monarquia. Aí faz a defesa. Do que seriam liberdades democráticas, um defensor da monarquia, do poder absoluto do rei. E mais, né? E mais. A Maria Corina não tem proteção de ninguém. Não, não tem proteção de ninguém. Ela só tem proteção do Departamento de Estado dos Estados Unidos. Só isso. Me poupe.